Domingas Belo Amaral, eleito ba vice-presidente gabinete formação profissional e continua em Fordepe ba mandato tinanhat. Informação ne hatohusi secretário estadual de ensino secundário geral no ensino técnico vocacional Domingos Lopes Lemos, ba jornalista e hasalanguian Martin Balidi Terasane. Nia dehan responsabilidade bot gabinete formação profissional no continua atu alcança resultado nebe Ministério da Educação define ona. Tambane husu ba vice-presidente Fong nebe iha experiencia atu hala koordinasaun klian ho Komisaun Nasional UNESCO ho di continua kursu formasaun Fong ba profesore sira. Ya, Fatihan Esa, Vice-Presidente Gabinete Formação Profissional continua em Fordepe, Domingas Belo Amaral, hatu agradece ba Ministra Educação, ba voto confiança ho di fo apoio ba Presidente em Fordepe, atu lidera Gabinete Formação Profissional no continua. Jacinta Siqueira, STL News.